Algum dia você irá parar para pensar sobre como tem vivido os seus dias, sobre como tem sido a sua existência humana. Algum dia você irá repensar muitas coisas e, ao se perguntar sobre o quanto de decisões conscientes você toma, perceberá talvez que eventualmente perdeu o controle de quem realmente você é. Algum dia, você desejará mudar, estará estimulado a elevar a sua consciência, pois perceberá que a falta de assumir suas verdadeiras escolhas te trouxe até aqui. Algum dia, você irá acreditar que tudo pode ser melhor, mesmo que lhe pareça um pouco tarde, pois terá a esperança que novas escolhas poderão te levar a novos lugares. Algum dia, você será tomado pela energia do novo, sentirá o seu poder pessoal aflorando e provavelmente assumirá sua real identidade quanto ser humano. Algum dia, onde se conhecerá melhor do que se conhece hoje, no qual perceberá o quão valioso é ser você mesmo e não qualquer outra coisa que vive fora de você. Aí então, ao invés de eventualmente se culpar pelo que já passou, você decidirá plenamente fazer do seu hoje, de cada instante, de cada dia, a grande alavanca de sua real e genuína felicidade. E se isso acontecerá em algum dia, por que esse dia não pode ser hoje? Isso mesmo, siga adiante, assuma o controle das suas decisões, busque autoconhecimento de maneira genuína, faça escolhas conscientes e, com isso, eu espero que tenha uma vida plena, plena em seus valores, sonhos e no prazer de viver cada dia como se fosse sempre um presente, o simples fato de estar vivo agora.